braço da equipe do Intermovistar, o Beto. Já vai trabalhando aqui, o Parintins recebeu, bateu, defendeu. O tirambaço do Jorginho Parintins, o Beto teve que ir na bola, feito um gato e tirou, Chaga. Pela primeira o Parintins vez, vai levando, olha lá, o Bedelac vai chutar, defendeu o goleirão, Beto. O Bedelac tá jogando ele, tentou chute, defendeu o Beto. Chagas, o Beto tá se virando lá novamente, o Silvinho puxou pra dentro, bateu na trave! Salvou com a perna, Anderson. Salvou com a perna, já começou, girou, trabalhou lá pelo outro lado, Parintins pro Fabinho, chutou, defendeu o Beto! Agora, já saiu, voltou, vai trabalhando, partiu, defendeu o Beto! Ele não deixa a bola entrar, mas uma super defesa do Beto! O Yuri vai com tudo pra cima, mas o goleirão do Intermovistar não deixa a bola entrar, Chaga! Como nós já dissemos, parece repetição no lance, mas pela enésima vez ele faz mais uma defesa importante e está garantindo, por enquanto, a vitória do Intermovistar. O goleiro que viu o Silvinho, pode empatar agora, tirou, bateu, Beto! E ele sentiu a mão, viu? Parou o jogo, ele sentiu a mão e se machucar um problema sério pro Intermovistar. Mas ele acabou de salvar o empate. De cara pro crime, o jogador Silvinho, camisa número 11 da equipe do Yuri JB. Sentiu a boca, na verdade, pegou o pé o pé do Silvinho e bateu. Depois que fez a excelente defesa do jogador Beto, foi como um gato ali muito rápido, tirou o pão da boca do Silvinho, que ia empatar o jogo, mas um grande goleiro realmente agiu na hora certa. O goleiro Que goleiro é esse, Chagas? O Fabinho girou pra cima do rato, chutou